Eles estão voltando pra pegar aí agora, viu, Raul? Beleza, valeu. Alô? Olá. Olá. Que vira MC. Deixa eu estourar, mãe. Meu futuro eu acabei dando gênio na rua. Que? E sofri por. Deixa eu estourar, mãe. Meu futuro eu quero virar MC agora. Deus já vai pra sua. Deixa eu estourar, mãe. Meu Deus, era uma coisa, desliga, desliga. Ai, meu Deus. Ai, eu tô com medo. Os amigos da Martela. Ai, eu tô com medo.